Vi um vídeo no YouTube dizendo que, na verdade, os espíritos que os clarividentes veem são demônios se passando por mortos. Meu Deus! Eles dizem que, na verdade, os demônios imitam perfeitamente as pessoas mortas e enganam os médios. O que você diz a respeito disso? Olha, primeiro precisam existir demônios, né? Então, eu vejo a vida de uma forma diferente, né? Eu fico pesquisando sobre tudo e já tive muitas experiências. E sei que falta eu ter outras experiências também. Mas ninguém consegue ter todas, né? Seria muita arrogância da parte da gente falar eu sei tudo, eu tenho todas as respostas. Ninguém tem, não. Mas eu penso que a maioria das pessoas desse planeta que tem dificuldades, né, que fazem coisas que são agressivas, né, elas estão com dificuldades emocionais, a maioria delas, não estou falando que todas. E eu penso, porque assim, a pessoa quando ela sente culpa, depois que ela fez, em algum nível ela sente culpa, é porque ela tem a dificuldade emocional, né, quando ela faz alguma coisa para uma pessoa que prejudique, né. Quando você está falando de demônios, você está falando de consciências perversas. Uma consciência perversa é aquela que não tem culpa, ela sente prazer em fazer o mal, tá certo? Então, existem figuras humanas que têm esse comportamento, né, que gostam de fazer as coisas e ver o outro sofrer. Elas não têm culpa nenhuma. Tanto é que, em psicanálise, você só pode tratar das pessoas que têm dificuldades emocionais, porque se uma pessoa for perversa, ela não quer tratar de nada. Ela sente prazer, né, no sofrimento do outro, da morte do outro, da desgraça do outro. Então, essas seriam perversas. Então, provavelmente é isso que você está se referindo, né? Existem consciências não humanas que também são perversas, né? O nível delas de trabalho espiritual não é muito agradável, não, né? Não é muito bom. E eu tive alguns contatos com isso em locais que eu fui, né, em reuniões que foram feitas, que eu pude perceber essa atividade não muito agradável. Agora, você diz que as pessoas mortas, eu vejo que a maioria das pessoas que faleceram são nossos parentes, né, que ficam perto da gente. É mais ou menos isso. Não estou dizendo que é assim, mas se você pudesse enxergar através da clarividência quem está à tua volta, você vai descobrir que está o teu bisavô, o teu avô, né? Aqueles que não encarnaram ainda, né? E eles estão ali com a intenção de buscar alguma solução, com a intenção de ajudar, com várias intenções, né? Mas, de qualquer forma, eu não vejo que seja desse jeito que você está falando, não, né? Eu penso que, se você quiser entender melhor o mundo espiritual, é fundamental que a gente tire da nossa cabeça, porque a gente vê tudo através da maldade, do medo, né? Se você abre o teu coração de forma absoluta, porque se você conseguir fazer isso, você vai estar falando de amor, né? E quando você tem a ideia do que é amor, você vai ter a ideia do que não é amor também, do que é ruim, do que prejudica. Só que a gente tem que fazer isso estando distante de todas essas coisas que não são boas. Então, não fica pensando que demônio vai se passar por morto para te pegar. Quem vai passar por morto para te pegar, além dos teus processos emocionais, das coisas que a gente aprende, são aquelas consciências assediadoras que podem imitar, né, um parente ou espíritos que são brincalhões, ou sei lá, né, zombeteiros. Isso tem, mas eu não vejo isso como uma coisa que existe com muita, né, frequência. Depende do mundo em que você vive. Se você viver numa sociedade mais primitiva, é bem provável que isso aconteça. Se você viver numa sociedade mais avançada, quando eu digo mais avançada, é consciencialmente avançada, com pessoas com a cabeça melhor, com buscas mais felizes, isso nem vai existir, né? As pessoas não têm à volta dela consciências que são prejudiciais. Cada um tem ao seu lado o que merece, né? Não é para você se preocupar, nem ninguém se preocupar com isso. Então,
que eu vou dizer para você? Que na verdade os espíritos que os clarividentes veem são demônios? Eu não penso assim. Eu diria que não, né? Que não. Então, fica respondido aí. Mas se você falar, mas é, ele não falou o que eu queria ouvir. Eu acho que eu nunca falo o que as pessoas querem ouvir. Eu fico tentando, mas eu nunca consigo. Aí, mas você pode perguntar de novo, colocar de outra forma, e eu vou tentar responder para você. O nosso site é o www.centrodeestudos.org, o nosso blog é o foradocorpo.com. Nós temos uma turma super bacana, que é o Amigos do SEC no Facebook, né? Grupo Amigos do SEC, é nota 10. Participe, se reúna a eles, você vai encontrar inúmeras pessoas bacanas, né? Que vão se sintonizar com você, vão agregar, vão fazer, né, esse mundo ser melhor através do relacionamento. Bom, se você quiser me ajudar, eu tenho livros e CDs, né, que você pode adquirir através do nosso site e eu agradeço por isso. Aliás, se você quiser ler o livro O que eu contaria se fosse Francisco de Assis, você ia encontrar muita coisa que fala sobre espiritualidade e que mostra a vida de uma pessoa que eu admiro muito. Quero trabalho e continuidade. A gente se encontra na próxima pergunta.